Olá, eu sou Bel Bandeira, artista, contadora de histórias, cantora, musicista, compositora, palhaça, produtora e gestora cultural, empresária. Há 13 anos no mercado da cultura, com espetáculos de contação de histórias, shows musicais e estou aqui falando sobre educação especial, porque tem 4 anos que eu trabalho no projeto Histórias Especiais. Esse projeto que acontece na APAE de Balneário Camboriú, via Lei de Incentivo à Cultura, Lei Municipal. E a APAE é proponente e nós temos uma grande equipe que faz toda a gestão e realização do projeto. E nesse projeto eu sou a mediadora. Realizo as oficinas com os alunos, as entrevistas individuais, preparo eles para contarem as suas histórias, coleto essas histórias, as escrevo e as narro no e-book e no audiobook. Narro no audiobook, né? No e-book está lá escrito. E tem as ilustrações e tal, porque tem toda uma equipe e algumas oficinas ocorrendo em paralelo, né, na realização desse projeto. Esse vídeo aqui é para falar um pouco sobre a minha experiência. E eu tô com esse chapéu aqui por quê? Porque eu trabalho com teatro, né? Eu sou atriz, contadora de histórias. E eu utilizo elementos para performance do aluno, adereços, né? Elementos fáceis de ser, adereços fáceis de serem, de carregar, de trocar. Então são sempre assim, lenços, chapéus. A APAE de Balneário Camboriú tem bastante material, perucas, e eu levo para a sala de aula e a gente começa a brincar sobre quem a gente vai performar depois que a gente colocar aquele adereço. Então, eu posso passar para vocês algumas coisas sobre adereços, figurinos. Os alunos adoram colocar adereços. Eles adoram colocar e se olhar no espelho e se ver naquele novo lugar que o figurino leva a gente. Como artista, posso dizer que o figurino ajuda a gente a ir para o lugar, né, de performance. Ele traz uma força para o trabalho. Então, de fato, isso acontece com o aluno. Mesmo que ele esteja experienciando vivências em sala de aula, sem, até dependendo do caso do aluno, de não ter muita relação com a aula anterior e aula posterior, né, de não estar sendo um trabalho consciente de continuidade, né, de atuação. Mas a cada encontro é um encontro novo e há uma entrega para a performance desse aluno, onde eu tenho explorado alguns tipos de chapéus e lenços e sugerido personagens, eles também sugerem. Muita coisa sai de contos de fadas e de piratas. Fazer sonoplastia de animais também é uma coisa que é muito gostosa para muitos alunos gostam. Eu crio um ambiente onde isso é levado a sério, né, esse momento, apesar da agitação de sala de aula, de entre e sai de professores durante a aula, né, eu procuro manter a concentração de todo mundo e a seriedade naquilo que a gente está fazendo, valorizar o momento de cada um. Então, ao mesmo tempo que se abre um espaço de expressão, de protagonismo em sala, em prática de sala, se abre também um momento muito maior de escuta
porque cada, e de valorização do trabalho do outro, porque cada um tem que ouvir a todos os outros alunos de sala. E essas performances, dependendo da anomalia de cada aluno, ela varia muito. Então, tem aluno que verbaliza, tem aluno que não verbaliza, tem aluno que se movimenta, aluno que não se movimenta, ou que se movimenta parcialmente, ou que verbaliza parcialmente, que se comunica, que está a fim de se comunicar, que está mais ou menos a fim, ou que não está a fim de se comunicar de jeito nenhum, né? Sendo bem generalista, tá? E eu já consegui ver alunos que não queriam participar de nada, de jeito nenhum, e na hora que a gente coloca um chapéu na mesa, que coloca um lenço, que coloca tudo aquilo ali para eles escolherem o que cada um vai usar, aquele que está sempre de cara amarrada, que está mais aborrecido, que está sempre reclamando, ou que está desmotivado, não está a fim de nada, ele fica curioso, ele fica com vontade e cede a performance. Coloca o chapéu, coloca o lenço e se coloca nesse novo lugar de que é o local que a gente cria, que tanto pode ser sugerido por mim como pode ser criado por eles mesmos. Esse ano eu fiquei do início de fevereiro até agora trabalhando semanalmente com todos os SAIs. Que são os ensalamentos, né, daqui na APAE, das APAEs de Santa Catarina. E eu vi muita gente que não se manifestava, não participava no coletivo, que não participava de aulas, se soltar mesmo. Depois colocou um chapéu, depois colocou um lenço, sabe? E daí a gente abre um espaço para brincadeira. E a brincadeira me parece agora que ela é importante em todas as idades, sabe? Não é mais na infância que a brincadeira é fundamental, é essencial. Hoje, como palhaça, como professora na educação especial, eu posso dizer que a brincadeira é fundamental em todas as idades. E é nesse lugar da brincadeira onde a gente consegue ir um pouquinho além, que a vida real ela é muito limitada, né? Sobre quem a gente tem que ser, o que que a gente tem que fazer, o que que a gente tem que. Daí a gente não é muito, a gente sempre está, a gente sempre está, né, fazendo alguma coisa. Não abre muito espaço para a gente relaxar e ser quem a gente é. E a brincadeira abre esse espaço. Então, trabalhar esse imaginário de que agora eu tô aqui na praia, com esse chapéu, curtindo, e para esse lugar de relaxamento, de tranquilidade, de falta de pressa. Sabe? Quando eu tô exercitando isso aqui agora nesse momento, eu tô vivenciando essa tranquilidade. É terapêutico também, né? Porque daí essa tranquilidade eu passo que eu não viveria ela nesse momento fazendo esse vídeo. Eu trouxe ela para minhas emoções, para o meu estado de espírito consequentemente. Então estou assim agora, tranquila. Poderia ficar aqui muito tempo falando sobre tudo isso e tentar esquecer o meu roteiro. Então é isso que a gente coloca para o aluno. A possibilidades através do teatro, através da performance. E o que eu quero frisar aqui é a importância dos adereços, dos figurinos
para motivar e para separar esse lugar do real e do imaginário, esse local do real e da brincadeira. Ou nesse local explorar esse imaginário, explorar essa brincadeira, explorar essas várias possibilidades de performance, de estados emocionais e de exercícios de cognição com o outro, consigo, com a sua memória, para que, além do resultado da vivência em si, que já é transformadora, poder construir uma maturidade, uma inteligência emocional, uma autoconfiança, uma apropriação de si mesmo, que faça com que, na rotina do seu dia a dia, esse aluno, ele consiga usar essa performance para lhe dar força, para dizer não, não quero, eu quero, não posso, posso. Coisas às vezes que são tão simples e que nem mesmo a gente consegue fazer, né? Dizer um não, dizer um sim na hora que a gente precisa. É difícil. E eu percebo, como artista, como ser humano, como pessoa que tem uma vida interior assim, intensa, que esse exercício da performance também amadurece, sabe, como ser humano. Que quando eu enfrento situações parecidas às que eu vivenciei como atriz, eu já tenho emoções, uma inteligência emocional mais trabalhada e não sou tão pega de surpresa. Sabe? E daí a gente está num campo que não é o da especulação, que não é aquele que a gente fica imaginando, ah, vou dizer isso, vou dizer aquilo, vou fazer assim, vou fazer assado. Não. Quando a gente está numa aula de teatro, a gente está sendo aquele personagem. A gente está vivenciando aquela emoção. Como a gente também vivencia ao ouvir uma história. Então, essa construção, ela é subjetiva. Ela não é racional. Mas acontece e se reflete na forma como a gente vai agir nas situações reais. Eu vou parar por aqui. Vou tirar o meu chapéu. Vou sair desse lugar. Dessa personagem. E vou falar para vocês que tem mais dois vídeos, mais quatro vídeos, falando sobre a minha experiência com educação especial. Eles estão todos disponíveis aqui no meu canal no YouTube. E eu vou fazer uma live para estar tirando dúvidas sobre esse assunto. Então, seria legal você assistir os outros para a gente poder. Tá conversando melhor, tá bom? Um grande abraço para cada desejo calado. Que todos os nossos sonhos se realizem. Beijo.